Então vamos lá, conto com o like e com a torcida de vocês. Vambora. Vamos, vamos lá, primeira caixa. Fiz algo pra você. E aí galera, aqui é o Pampa. Estamos de volta ao Overwatch e há mais um evento. Desta vez, evento de Natal, cara. E como sempre nos eventos, a gente vai abrir então 50 caixas de itens, 50 caixas de Natal, vamos chamar assim. Temos 51, na verdade, porque sempre no evento a gente ganha uma extra, né? Então são 51 mais o título do vídeo é 50 caixas de Natal. Olha só, galera! Vocês estão vendo que nós temos skins novas. Essas aqui não são as únicas. Temos aqui da May do Tormund, tem da Tracer do Lúcio e ali atrás escondido tem também do McCree. Mas essas não são as únicas. Nós temos no total 12 skins nesse evento. Temos sete poses de vitória, temos três emotes e duas apresentações de destaque. Totalizando, então 24 itens principais fora esses a gente tem eh, falas e... e sprays né mas esses não são uh, principais eu vou fazer o seguinte eu tenho a lista que completa aqui do meu lado e eu vou abrir as caixas de itens agora e daí Uh, depois no final, o que eu não tirar nas caixas de itens, eu mostro para vocês ali na galeria de heróis, beleza? Então vamos lá, cara. Espero que eu tire bastante coisa aí. Vamos começar então a abertura de 50, quer dizer, 51 a caixas de itens congelados. Vamos chamar de caixas de natal, certo? Então vamos Vamos lá. Comece a torcida aí, galera. E. Conto com a torcida de vocês e também com o like de vocês. Então cliquem no gostei agora para não esquecer, porque essa ajuda é muito importante. Então vamos lá, conto com o like e com a torcida de vocês. Vamos embora. Vamos lá, a primeira caixa. OK. Duplicado, duplicado. Eu não vou falar sobre os itens duplicados, tá? Porque eu já fiz a abertura de, de outras caixas antes, então vai ter muita coisa duplicada, porque eu já tenho bastante itens. Temos aqui um spray BB pro Winston, isso aqui não é do evento. O, os que tem do evento tem esse cristal de, de gelo aqui, ó. Atrás, ó. Tá vendo esse cristal azul. Então. esplêndido De novo. esplêndido uma fala para o Idol Maker, vamos Ok, é, como nos outros eventos, sempre vai sair pelo menos um item, pelo menos um item do evento de Natal vai sair nas caixas. Então, olha aqui, ó, sempre vai ter o Cristal de Gelo atrás. Então temos aí, ó, o ícone de jogador Yeti, que é uma skin. Do Winston, tá? Essa skin yet deste evento de Natal. Eu não vou botar aí porque eu não jogo de Winston. E temos aqui o spray da Widowmaker que não é do evento. Hein? Um outro spray qualquer. Aqui nós temos créditos: 50. E aqui duplicado. Vamos embora. Ok, duplicado, duplicado, duplicado e aqui um ícone de jogador que é um biscoito de gengibre. Uma casinha ali, ó, de doces. <risos> ok. <risos> Saiu grana aí. O que, que é isso aqui? Pose de vitória para o Reinhardt. Essa pose de vitória aqui... Ah, sim, essa pose de vitória é do evento, ó. É a Poço de vitória torrada, ele tem uma caneca ali, ó. Sensacional. Lembrando que aqui nas caixas de itens sempre vai aparecer a skin padrão, tá? Então não estranhem isso. Essa não é a skin que eu uso normalmente. Eu não uso uma skin só com, com os personagens, eu fico alternando, mas eu, geralmente eu uso lendárias. Essa é a padrão do Reinhardt. Temos crédito, 150 aí. E duplicado, duplicado. E assim como nos outros eventos, os itens desse evento custam o triplo, né? Opa! Pera aí. Tiramos duplicado aqui, duplicado aqui e um ícone de jogador aqui, que é o Dreidel. O que, que é isso, meu? Eu não sei o que é isso aqui. É coisa lá da, da cultura do norte, lá do. do. Anglo-saxônica, né? Dos Estados Unidos e Inglaterra. Bom, e a animação de destaque pra cimetro, olha só. Beleza, então olha só. Eu até me esqueci de anotar. A gente tirou. De riscar da minha lista. A gente tirou do Reinhardt a pose de vitória, né? Isso aí é quando faz jogada da partida, né? Legal. Essa aí era uma da, dos itens que eu mais queria, tá aí, já tirei. Beleza. Vamos pra outra. Ainda temos 46 caixas. Opa! Tá, ok. Temos um emote aí pro Reaper. Que já existia antes, né? Não é do evento. Temos um ícone aqui, ó, sagrado. Um ícone de jogador do evento, né? Por causa do cristal de gelo lá atrás. Temos um visual aqui, ó, da Fara Lendário, a dançarina da chuva, que é a contraparte lá do pássaro trovão que eu uso, né? Então, é o pássaro trovão com outras cores, tá aí. Eu vou até equipar isso aqui porque eu tô com o pássaro trovão equipada. E aqui, duplicado. Tiramos então um, uma skin lendária e um emote aí, ó. Mas nada do evento importante, né? Que seja importante. Ok? Duplicado, duplicado e duplicado. E aqui um spray para o Lúcio. É, esse, esse fundo aqui do, do cristal de gel, ele não aparece lá quando a gente bota o spray. É só essa coisinha aqui, ó. É parece uma daquelas bonecas é, russas, né? Eu não, eu não tenho certeza. Aqueles bonecos que ficam. Eles botam um dentro do outro, tem uma coisa assim. Ó, oh, aqui também. Só um pequeno bug. <laughs> ok, uma fala pra sombra, duplicado aqui, duplicado aqui e aqui. Ornamento, mais um bonequinho desse, só que dessa vez pra Widowmaker ali com uma roupa meio francesa, né, já que ela é francesa. Então bora. Ok. Duplicado. Não, isso aqui é créditos. Duplicado aqui, duplicado aqui e. Um ícone de jogador de presente aí, ó. Do. Também do, do evento. Por enquanto, galera, aqui, se eu não me esqueci de anotar nada, a gente só tirou dois dos 24 itens principais. Então vamos lá. Opa! Um emote para a. Zarya. Ah, sim, esse emote aqui... Esse emote, ele tem três variações. Ele tem essa primeira variação, que ela abre caixa, abre caixa, abre caixa, abre caixa e não tira nada e desiste. Aí, ó. Tem uma que ela tira um robozinho e ela é contra os ômnicos, né? Então ela fica brava e daí... Eu vou te abraçar como um ursinho de pelúcia siberiano. <laughs> é uma das falas dela, né? Eu vou te abraçar como um ursinho de pelúcia siberiano. Vou te abraçar e apertar como um ursinho de pelúcia siberiano. Bom, já vou equipar isso aqui. Legal. Esse aí era um. Esse emote custa 3 mil créditos, se eu não me engano. Então, valeu. Tá, mais um dos itens principais. Dá um tempo. Tá, isso aqui é duplicado, duplicado e duplicado. Eu não devia nem ter visto isso aqui que era duplicado. embora. Opa! Duplicado. Duplicado, duplicado. Duplicado. Isso aqui é o visual que eu, que eu gosto mais da. Da Mercy, né? A Valkyria. E aqui. Um suéter feio. <laughs> Suéter, na minha terra a gente chama esse tipo de vestimento de blusão. Não é o bluezão, aquele youtuber maluco lá, é blusão. <laughs> é pro Macri esse spray aí. É o Banff, galera. para quem não sabe o que é essa, essa sigla aqui, ó, uh, que tá sempre aí uh, ligada ao Macri, significa Bad Ass Motherfucker. Eu não vou traduzir, mas vocês, a maioria, sabem, né? Badass Motherfucker. <laughs> Vamos lá. Bom, um... temos aqui pro soldado 76 o spray, o bonequinho de novo. Aqui é duplicado, duplicado e outro spray aqui para a sombra. Todos eles têm esse spray do bonequinho, né? Já deu para notar. Aqui a gente tem o spray para o Bastion do bonequinho também. Isso aqui é pro Soldado 76, um emote que já existia antes, que eu não tinha tirado ainda. Pôs de vitória para as áreas que eu não tinha ainda. Que não é do evento, já existia antes. Vou equipar, porque eu tenho poucas poses de vitória para as áreas, eu acho. Uma ou duas só. E ali duplicado. Tá difícil sair as skins novas aí, cara. Duplicado, duplicado, duplicado. E ícone de jogador aí de sinos. Não vou equipar essas coisas aí porque eu já equipei aqui um, um que veio gratuito, ó. Que é o, exatamente o cristal de, de gelo ali, o cristal de neve, sei lá. Ok, uh, duplicado, créditos aqui que são 50. Uh, o ícone de jogador aí, esse aqui, o widget Eu não me lembro se esse aqui é o da Fara ou. É, é o da Fara? Tá escrito aqui, né, cara? <laughs> eu nunca presto atenção. Esse é o da Fara, mas o, o olho da Ana também tem uma coisa parecida. Uh, e o ornamento aí, ó. Também para o Junkrat, o spray. É, na verdade, isso aqui é um ornamento, né? Isso aqui vai pendurado. Eu achei que isso aqui era aqueles bonequinhos russos, mas eu acho que é só uma, um enfeite de pendurar ok mas é um spray né ok duplicado aqui duplicado lá aqui a gente tem um spray da make que eu não tinha ainda sorriso e um ícone de jogador aí chocolate quente tem ali o cristal então é do evento aí ó vamos abrir mais. Isso, hein, meu? Ó, acabou de sair esse aqui, né? Já veio duplicado, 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 duplicado e. O. O bonequinho, aquele ornamento das áreas. Duplicado, duplicado, duplicado e esse aqui. Também é um ícone de jogador ali, ó. Um, um globo de neve, né? É, exatamente. Mais um ícone de jogador aí do evento. Vamos lá, galera. Torcida aí que é a pata feia. Ó. Oh. Ok. É, não é do evento, né? Mas olha aqui, ó. Duplicado o spray aqui. Que spray é esse? Inverno, mas o cara tá num, na praia parece pro Rod Rock. Interessantes, aqui não é um ornamento, ó, é um spray diferente. E aqui duplicado. E aqui é uma animação de destaque ó quando faz jogada da partida com o Zeniata. É os orbs, né? Orb da harmonia, o de cura, o amarelo, né? E o roxo, que é o orb da discórdia, que é o do debuff. Então vamos equipar. Muito bom. Vamos lá. Opa, duas lendárias. E duas lendárias repetidas. <laughs> duplicado, duplicado, duplicado e duplicado. Tudo duplicado. Que beleza. Sai duas lendárias repetidas e não sai o... uma skin nova, né? Uh, duplicado, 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 duplicado. Que boa caixa, né? Duplicado, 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 do. Du... Não, aqui não foi duplicado. É o, o ícone. Uh... Não é um ícone de jogador, é apenas um spray que se chama ícone. Pro Lúcio. Pro Lúcio, mas um spray bonitinho, né, cara? É. Duplicado. Duplicado aqui, aqui é 50... 150, né? Fica frio. E a fala do. A fala do soldado 76 aí do evento. Beleza. Ok, temos aqui um spray duplicado, um fala. Eu não faço milagres. Bom, às vezes eu não faço milagres. Bom, às vezes. <laughs> às vezes ressuscita o time inteiro, né? <laughs> Fala aí pro Rog Essa aqui é do evento, ó. Porque tem o cristal ali atrás. E essa aqui não, né? Então, temos um ro-ro-ro aí do Rog E animação de destaque para a Widowmaker. Essa é do evento, hein? <laughs> é isso aí. Bom, a gente tem ainda metade, cara. E eu já consegui as duas animações de destaque que tinha. Inclusive, eu não anotei aqui, cara. Tô esquecendo de anotar coisas. Hum, deixa eu ver. A apresentação de destaque, né? Então, eu tirei da Cimenta e tirei da Widowmaker, olha só. Bom, aqui a gente tem duplicado. Todo mundo morre. Exatamente, eu já vou equipar. Então, um visual aí normal para sombra é o Note. Temos o um spray aí do Reinhardt com uma roupa tradicional alemã. Olha só. <laughs> tá, isso aqui já tinha é, duplicado, nem precisava ter visto. Ó, lendário. E é a skin pro Winston. Aqui é créditos. Aqui é duplicado, aqui é duplicado. E aqui tá o. O, o, o visual né a skin nova para o Winston o Yeti o monstro das neves aí ó tá aí já vamos equipar isso aí para ele temos aí metade das caixas ainda galera vambora tá Deixa eu anotar, saiu ali pro Reaper também. Deixa eu anotar aqui pro Winston que saiu, porque depois no final eu mostro o que não saiu para vocês. Uh, saiu agora pro Reaper, eu já vou anotar aqui também. Reaper, cadê minha lista aqui, cara? Aqui. Reaper skin. Beleza. Olha só. Calafrio. É uma skin aí para Reaper baseada em gelo, né? Eu não, eu não jogo de Reaper, então para mim não faz diferença. Duplicado aqui. Aqui é crédito. 150 também. E os de vitória para Reaper também. Para mim não faz diferença. Vamos lá: Duplicado, duplicado. Um spray para Far aí que eu não tinha ainda. Saudação e o spray para Ana esse aqui também não é do dos enfeites aqueles olha só esse aqui é ela ali tomando um chá na caneca do Overwatch lá ó. <laughs> é o quentinho esse aqui é do evento né sempre vai sair alguma coisa do evento nas caixas pelo menos uma sai acho que já teve um... uma caixa que saiu duas aí né ó saiu skin aí pro Rodrog. Rudolf Rudolf é uma das renas do Papai Noel né então tá aí uma skin do evento aí para o Roadhog. Olha lá o cristal lá atrás. Aqui a gente tem duplicado, duplicado e créditos 50. Então deixa eu anotar aqui mais uma skin, desta vez para o Roadhog. Beleza. Vamos abrir mais. Vamos lá, galera. Torcida aí. Eu não vou nem dizer o que eu quero dessas coisas que faltam, porque senão me dá azar. Temos aqui um spray para a Sombra. Hacker. Um ícone de jogador aí para o Santa Clete, que é. Pro Thorbion, né? O Thorbion de Papai Noel ali. Alguém tinha que quebrar o gelo. <laughs> vou já botar isso aqui pro Macri, se bem que Macri eu jogo muito pouco. Mas. E. Um teleportar. O famoso blink da Tracer aí, ó. Um spray. A lendária. Grana. Grana lendária dá 500 créditos, né? Duplicado aqui. Aqui duplicado. E um também, um outro spray aí, ó. Que não é dos, dos enfeites aqueles, ó. Dessa vez pro Winston. Winston abrindo presente ali. O eu tenho spray bonitinho, então. 20 caixas, galera. 20 caixas. Tudo duplicado, que beleza. Olha o épico. Ok. Um, duplicado aqui, duplicado aqui, duplicado aqui. Aqui, galera, é o Avarento. O Avarento, é, pra quem não sabe, é tipo uma história de Natal que tem lá também deles, dos Estados Unidos e Inglaterra, não sei exatamente de qual país é de origem. Que tem uma história de Natal do Avarento, que depois ele se converte à crença do Natal e tal. É, tem vários filmes falando sobre isso, cara. É o Senhor Scrooge? Uma coisa assim, geralmente é. Vamos. Botar aqui é mais um uma skin aí. Uma skin, não. Screen. Uma skin dessa vez para o Macri. Macri skin. Macri tem um emote também, cara. Vamos ver se a gente tira. Saiu grana. Grana aqui, 150. Duplicado. Aqui tem um ícone de jogador aí que é do ano novo ali, ó. Ou até mesmo do Natal. Um brinde, né? Olá, mundo. Olá, mundo. <laughs> Uma fala aí que já existia para o Zenyatta. 17 caixas, galera. Vambora. Duplicado, duplicado e duplicado. E aqui... Pose de vitória para Ana. Esse é um dos 24 itens principais. Então deixa eu anotar aqui, cara. Pose de vitória para Ana. Tá aí, ó. Ela fazendo um brinde ali com a xícara de chá. Lembrando, né? O, o, o cristal ali atrás não aparece, né? Ó, tá vendo que ele não gira junto. Já vou equipar isso aqui, cara. Ó, lendário. Ó, uh, épico. Veio duplicada a skin do Reaper aquela, né? Aqui, novamente, ó, um spray com a sigla aquela lá do Macri. Duplicado e. bolhas. É o champanhe aqui, né? Ou o champanhe, ou a champanhe. Cada um fala diferente. É... Estourando champanhe aí. Um ícone de jogador. duplicado, duplicado lá. Aqui é um spray que já existia aí pro Soldado 76, com as cores ali dos Estados Unidos no fundo, e uma pose de vitória aí, ó. Novamente com o visco em, em destaque ali, ó, dessa vez para para é o ramo de visco. É uma pose de vitória que a gente pode rodar, mas na quando é pose de vitória, a gente só vê de frente, né? Então não adianta a gente rodar aqui pose de vitória. Mas deixa eu anotar aqui, uma pose de vitória para Mercy. Esse é o único item principal que nós temos para Mercy aí nesse evento. Opa! Saiu aqui uma animação de destaque de jogada da partida para para Mei, mas é, não é novo, né, ó. Então, um presente para você. É uma flechada, né? Porque é o Ranzo, Eu vou botar. Eu tenho uma coisa para você. Também uma fala, viu? Saiu dois, saiu dois itens, mas duas falas, ó. E aqui é duplicada essa fala aí, vamos ser. Entra em meu salão, disse a aranha para a mosca. <laughs> para o Dom me queria é animação de destaque para a Mei. <laughs> Ela faz a a, a muralha de gelo. E depois a cena lá de cima. Já vou equipar porque eu não tinha essa aí, ó. Acho que essa aí era a única que faltava pra mim da MEI. Eu tenho muita coisa da MEI. embora uh, Mais um lendário. Ok, saiu aqui uma skin pro Junkrat que eu não tinha. Mas ela não é do evento, ó. É o Espantalho. Vamos botar aí porque eu não tinha essa lendária aí do Junkrat. Muita gente gosta dessa skin. Eu não sou muito fã. Eu gosto mais do Tolo lá. Temos aqui o ícone de jogador Hortelã que vai para que serve para todos os heróis, né? Relativo a todos os heróis, que também é do evento. Temos aqui duplicado e duplicado. embora Temos 12 caixas ainda, cara. Pose de vitória aí para a Fara. Então vamos anotar. Lembro que a Ana tinha uma pose de vitória ali semelhante? Pois é, a Fara também tem, olha só. É, essa é a pose de vitória, né? Beleza. Provavelmente eu tô esquecendo de anotar alguma coisa. Depois no final do vídeo eu vou mostrar a coisa que eu tirei nas caixas. Mas é, é distração, cara. Eu tô gravando o vídeo aqui e daí não dá para eu me concentrar totalmente em tudo. É complicado. Temos uma pose de vitória aí pra Diva, que é do evento, olha só. É o Meca enfeitado ali com as luzes de Natal e ela acenando. Beleza, já vamos equipar isso aí. Aqui é duplicado, aqui é um spray que já existia do Soldado 76, é o... o negocinho lá de cura dele, que eu nunca sei o nome. E Soldado 76 tem um spray bonitinho, né? então não tem por que usar outro spray e um visual para as a gelada. Aí, ó. Esse branco então temos aí mais uma skin para Azaria, para Azaria, Azaria, Azaria skin. Beleza. 10 caixas ainda, cara. Duplicado, duplicado, duplicado e o ornamento, né, o enfeite lá da Ana, olha só. É o spray, né? Nove caixas. Contagem regressiva para as últimas 10 aí, ó. Duplicado, duplicado e duplicado. E aqui temos um emote para o Torbion. Batendo os calcanhares. Vamos equipar porque eu, eu só tenho um. Mas esse não é de exemplo. Saiu duplicado aqui aquela pose da diva. Que acabou de sair. Duplicado aqui. Duplicado aqui. E o um spray aqui. Como é que se pronuncia isso aqui, cara? Je GTV? GTVOI. Eu não sei. É, eu sei que a tradução é eu te vejo. Estou te vendo. É o que ela diz. Estou te vendo. Sabe? A Widowmaker. É isso aqui, ó. Só que é em francês. GTVOI. Eu acho que é isso. Acho que é voz. É, se pronuncia voar, Eu não tenho certeza, não. Hein? Meu conhecimento de francês é escasso. Vamos, ah, duplicado, duplicado. Aqui um spray da. Um spray aqui, ó. Dela, sei lá, parece mais jovem ou, ou sem aquela roupa dela que ela usa no combate, ó. Casual e. Ícone de jogador aqui, ó, o Ginger Mari. Pra que gay vale pra todos os heróis, né? Não é específico de nenhum. Seis caixinhas, galera, vamos lá. O lendário repetido, né? O mesmo lá, o duplicado do Winston. Esse aqui também, é duplicado do Reinhardt que eu já tinha. Aqui, duplicado um spray aqui que eu. Isso aqui é pra. Ah, isso aqui é do Roadhog. E uma fala do Junkrat. Beleza. Vamos botar aí, né? Cinco últimas caixas: Duplicado, duplicado e duplicado. E aqui o spray do Bastion. Que também não é um spray de ornamento. Olha só, é um spray diferente. Mas eu tenho spray bonitinho. A minha lei é: quando eu tenho spray bonitinho, eu uso o spray bonitinho. Duplicado, duplicado. Ok, não vou nem comentar nada. Eu vou botar isso aqui, mas isso aqui não nos diz muita coisa. É a fala do Bastion do evento de Natal. E um chiclete aí pra diva. Um spray que eu não tinha ainda. Eu não tenho spray bonitinho da diva, mas eu uso outros sprays com ela. Esse aqui não é tão legal. É, o chiclete ou a chiclete? Muita gente fala de um jeito e muita gente fala de outro. Temos aqui ó o rifle para Ana. É um spray. Não é o spray que eu uso com ela. Eu não tenho o spray bonitinho da Ana, mas o spray que eu uso com ela é mais legal. Uh, Posse de vitória para o idomaker duplicado. Aqui duplicado e o ornamento para a tracer, cara. A terceira eu tenho spray bonitinho então duas caixas cara duplicado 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 e duplicado terceira vez que sai essa pose de vitória aí para diva nessa abertura de caixas aqui cara e a última caixa Terceira vez que sai esse visual do Reaper, que é um personagem que eu nem jogo. Parabéns pra mim, né? Duplicado, duplicado, duplicado e 50 créditos. É. Então, cara, não saiu nem a skin da May, nem do Lúcio, nem da Tracer e nem do Torbjorn. Eu tive azar nessas 51 caixas, cara. Só saiu a do McCree lá atrás, né? Então, agora eu vou mostrar pra vocês o que não saiu, né? Então, primeiramente o que não saiu dos 24 itens principais. Esses 24 itens principais, novamente eu digo pra vocês: são 12 skins, 7 poses de vitória, 3 emotes e duas apresentações de destaque ou animações de destaque. Então, uh, da diva. A diva saiu a pose de vitória, cara. Eu não anotei, ó. tá vendo? É uma coisa que eu não anotei. Lúcio não saiu a skin. Lúcio não saiu a skin. A skin que do evento é essa aqui. Pera aí. É uma skin que pode ser comprada por 750, ó. Tá, agora o negócio buga. Aqui. 750. A gente pode ou tentar tirar ela nas caixas ou comprar por 750. Ela é o triplo de uma normal. Tá vendo? Que ela é... Ela é épica as épicas são as roxinhas aqui o oh, bordô lilás elas custam 250 é, e essa aqui custa o triplo 250 né assim como no, no evento Halloween só que a gente só pode desbloquear com créditos é, durante o evento depois do evento a gente não pode é, desbloquear mesmo pagando o triplo de créditos então Fiquem atentos a isso. Vai até o dia 2 de janeiro, se não me engano, o evento. Então tá aí, ó. A skin que eu não tirei. Que depois, ó, vocês estão vendo que eu tenho 3.725 créditos, né? Mas eu não vou comprar nada agora, porque pode ser que eu, que eu ganhe coisas nas caixas que eu vou abrir. Eu vou deixar para gastar esse, essa grana que eu acumular lá no final do evento para ver o, se eu tiro as coisas que eu não tirei nas caixas ainda até lá, né? Depois disso a gente pro Macri, Macri cara. Pro Macri a gente tem o Emote que é o truque com chapéu. Tá aí a skin nova, né? Que é o chapéu dele é como se fosse uma cartola e aí ele tira a neve dali e depois manda chumbo. É isso aí. Dá para girar isso, cara. E aí, depois fica caindo neve, ó. Isso é um emote, né? Pode ser usado em qualquer momento na partida. Depois, o que não saiu foi as coisas da May. E eu queria as coisas da May, cara. É a skin, né? A do Natal que é a May Natalina. Olha só que facada é 3 mil. Aí, cara. aí, 3 mil nessa skin aí, ó. E eu não tirei ela. Uma skin lendária. É a MEI natalina. E também tem o emote da MEI. Tem o emote oh. da MEI, que é o do boneco de neve. Dá pra rodar isso aqui, cara. Ela faz um boneco de neve ali, ó. Depois some. Na verdade, quem faz é o robozinho dela, né? Ele vai criando ali a neve, ó. <laughs> ok. Tá aí. Mas eu não tirei a, a skin da May, cara. Hum. Depois, o que eu não tirei mais teve da Fara. Que é também. Ó, esse aqui eu tirei nas caixas, né? Como vocês viram aí. Que é, como eu disse pra vocês, é a contraparte aqui do passar do trovão, tá vendo? É a mesma coisa, é um recolor, ó. E eu não tirei a skin dela do evento, que é a gélida. essa aqui, ó. É a fara de gelo. Essa eu não tirei, ainda vou ter que lutar aí pra tirar, cara. Ou eu compro mais caixas, ou eu batalho aí jogando e passando de nível e pegando. E pegando caixa em cada nível. Do Reaper, cara. Do Reaper eu tirei a skin, né? Que eu, aliás, nem equipei show eu equipar essa skin aqui, se bem que pra mim não faz diferença porque eu não jogo de Reaper. Mas tá aí, ó. A skin. Pra quem joga de Reaper, tá aí, ó. A skin é até que legal, mas. Uh, pro Reinhardt eu tirei. Pro soldado 76, que tem agora... Que é uma pose de vitória que eu não tirei. Cadê? Pose de vitória, cara. Aqui. Também é aquele, é aquele brinde, ó. Isso aqui é pose de vitória, a gente só vê de frente, né? Mas. Sei lá. Eu rodei, não sei porquê. E depois disso. Tem da sombra a skin. A skin do evento: Que é a hortelã. É essa aqui, ó. Tá vendo? Tem as cores do Natal aí, ó. Mais ou menos as cores do Natal, né? Porque essa cor aqui não é exatamente a cor do Natal. É vermelho, na verdade. Aqui tá um vinho. Ok. E. Pro Thormion também tem duas coisas que eu não tirei. Pro Thormion, pro Thormion. Tá aqui, ó. A skin dele que ele é o Papai Noel é o Santa Clade nos Estados Unidos e na Inglaterra nós chamamos o Papai Noel de Santa, Santa Claus. Então por isso que é Santa Clad. É um trocadilho, né? E além do da skin tem a pose de vitória para ele que eu não tirei também. Que também é um brinde, ó. Isso aqui deve ficar legal com a skin do Papai Noel, né? Se bem que a skin do motoqueiro aqui também fica legal, né? <laughs> Só que tem um negócio quente ali dentro, na verdade. Não é chopp. Beleza. Um... Depois tem a skin da Tracer, que eu não tirei também. Que é essa aqui, uma skin também de 3 mil, das mais caras possíveis aí. Que ela é tipo um assistente do Papai Noel. Vocês estão ligados, né? Que o Papai Noel lá na fábrica de brinquedos dele no Polo Norte, ele tem os assistentes. Que são esses. São tipo uns duendes que usam essas, essa roupa verde. E ela tá vestida disso. É algo assim, né, cara? Não sou especialista no assunto. E pro Zeniata, cara. Deixa eu ver. Uh, é. Pro Zeniata que é a próxima coisa que. Deixa eu ver, é, é. É a última coisa que falta é do Zeniata que eu não tirei, ó, uh, que é também uma skin das mais caras, é o quebra nozes. Aí vocês vão me perguntar, bom, tem as nozes ali no lugar das orbe, do, dos orbes dele, né? Mas por que diabos é um soldadinho de chumbo? Porque existe um balé chamado o quebra nozes e nesse balé tem os soldadinhos de chumbo lá e tal que faz parte da da coreografia e da... E da, dos trajes do balé, que são soldadinhos de chumbo. É, é, eu acho que é alguma coisa do tipo, tá? Eu não tenho certeza. Eu acho que é a referência a isso. Então por isso que é um soldadinho de chumbo. Então é isso, galera. Uh, que eu não tirei aí. E o que eu tirei vocês viram. Então olha só, deixa eu fazer aqui o levantamento. Dos 24 itens principais, que são as skins, poses, emotes e apresentações de destaque, eu tirei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu tirei 13, ficou faltando 11 dos itens principais. E desses itens principais, não tem nada pro Bastion, nem pro Genji, nem pro Hanzo e nem pro Junkrat. Certo? Então, neste evento não teve nada principal para eles, mas eles têm as falas e tem também uh, sprays, né? Só que eu não vou mostrar falas e sprays também, porque senão fica muita coisa para mostrar no vídeo. Certo, galera? Então é isso aí para a abertura de caixas. Eu não vou gastar os meus créditos agora, como eu falei, né? Eu não vou gastar meus créditos agora, como eu falei, eu vou gastar no final do evento e, uh, e depois eu mostro pra vocês o que eu tirar. E devo fazer algum tipo de vídeo aí com alguns desses uh, dessas skins e tal. E fora isso, eu acho que a gente tem um modo de jogo novo. É, isso aqui, exatamente. A ofensiva de bola de neve da MEI. Se isso aqui for legal, eu faço um vídeo também, tá? Mas eu não garanto, depende. Depende, que aqui é tudo meio, é meio contra Mei, May, 6 meses contra 6 meses, e eu não sei se tem mudança nas regras porque eu acho que é bola de neve que sai da arma dela. Mas enfim. Isso aí fica para outro vídeo, certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, galera, muito obrigado aí pela torcida de todos. Muito obrigado por terem assistido. Se gostaram, por favor, não deixem de clicar no gostei, porque isso ajuda bastante o canal. Um grande abraço a todos, tudo de bom. Até o próximo vídeo e um Feliz Natal a todos.